flores de todas as cores, de várias idades, de muitos amores. Lembro de Dandara, mulher foda que eu sei, de Elza Soares, mulher fora da lei. Lembro de Anastácia, valente guerreira, de Chica da Silva, toda mulher brasileira. Crescendo oprimida pelo patriarcado, meu corpo, minhas regras, agora mudou o quadro. Mulheres, cabeças e muito equilibradas, ninguém tá confusa, não te perguntei nada. São elas por elas, escuta esse samba que eu vou te cantar. Eu não sei porque tenho que ser a tua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baste. Meu bem amor, assim quero longe de mim. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Nós somos mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores. Lembro de Dandara, mulher foda que eu sei, de Elza Soares, mulher fora da lei. Lembro de Anastácia, valente guerreira, de Chica da Silva, toda mulher brasileira. Crescendo oprimida pelo patriarcado, meu corpo, minhas regras, agora mudou o quadro. Mulheres, cabeças e muito equilibradas, ninguém tá confusa, não te perguntei nada. São elas por elas, escute esse samba que eu vou te cantar. Eu não sei porque tenho que ser a sua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baste. Meu bem amor, assim quero longe, longe, longe de mim. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Eu não sei porque tenho que ser a sua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baste. Meu bem amor, assim quero longe de mim. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Mulheres em Pauta. Olá, assinante, seja bem-vindo, bem-vinda a mais uma edição aqui do nosso programa Em Pauta, sua revista eletrônica semanal aqui na cidade de Anápolis. Hoje nós estamos aqui na nossa sala de estar com essas mulheres, né, que compõem o nosso quadro especial Mulheres em Pauta. Todas nós aqui devidamente uniformizadas com as cores lindas, né, da nossa bandeira, né, da nossa bandeira aqui do nosso país, que a gente ama demais. Afinal de contas, nós passamos por um momento de Copa do Mundo. A gente fala assim, passou porque o Brasil já não está mais, então a gente já compra para nós se o campeonato tivesse acabado. Mas não falar do campeonato em si, mas falar sobre a questão de patriotismo e sobretudo também de cidadania. Vamos cumprimentar as meninas que estão conosco. Vamos lá, Tânia Aparecida Silva, nossa amiga, seja bem-vinda, Tânia. Oi, Blenda, obrigada. Oi, meninas, Edna, né, doutora. Oi, telespectadores, né, vocês aí que nos assistem. Um beijo para cada um, que bom estar aqui novamente. Tudo bem, Edna? Seja bem-vinda. Edna Mendes, conosco. Obrigada, Blenda. Meninas, mais uma vez, né? Sempre um prazer estar com vocês, na companhia de vocês, né? E com vocês de casa também. Doutora Edna Malelli, seja bem-vinda. Obrigada. Oi, meninas. Tânia, oi. Blenda, Edna, que bom estar aqui. Oi para vocês, telespectadores, que faz toda a diferença o nosso programa. Obrigada pela companhia e muito bom estar aqui, Blenda. Então vamos lá, falar sobre essa pauta que é super interessante. E o mais legal de tudo, a gente só vê as pessoas com as cores, né, vestindo as cores do nosso país de 4 em 4 anos ou até mesmo de 2 em 2 anos, quando nós temos o processo de Olimpíadas. E vocês viram tanto que é bonito? A gente pode, é lindo, não é, Tânia? Olha aí, a Tânia de verde, azul, amarelo. Eu tô aqui hoje toda cor da bandeira, né? E aí, a Edna falava que eu não tava... A doutora Dinamar falava que eu não tava... Faltou branco? Faltou branco, mas tem branco aqui, ó, gente. Eu tô com a cor da bandeira. Mas aí que a gente traz, né? O patriotismo, a gente vê só de 4 em 4 anos, falta esse sentimento com as pessoas, meninas? Olha, uma coisa que traz
Eu penso, acredito, o que remete a gente a ser patriota, a resgatar também sentimento até mesmo cidadão, é uma coisa que eu costumo dizer, vai da educação. Lá vem a educação de novo, né? E aí vem a educação de novo. Por quê? Porque eu lembro que quando eu estudava, né, hoje é ensino fundamental 1 e 2, a gente, o que, é que nós tínhamos é que ouvir o hino nacional, aprender o hino da bandeira, né? A gente cantava, na escola, né? Tinha que hastear. Então, isso tudo são símbolos que deixam a gente apaixonados pelo nosso Brasil e aí com esse sentimento de patriotismo. Aí o que acontece? Nós tínhamos aula de USPB, tinha aula de disciplina, educação, né? De educação moral e cívica. E isso fazia com que a gente realmente se tornasse um patriota, né? Tanto é que quando tinha uma Copa do Mundo, independente disso, aonde você ouviu o hino nacional, o pessoal tem um sentido de respeito. Já colocava a mão no peito. Já colocava a mão no peito. Eu coloco, sabe? Porque eu acredito que é o respeito que a gente tem com o símbolo da nossa nação, que é o hino nacional. E aí, o que a gente observa hoje, e que é isso, não tá acabando. Em relação às cores, realmente o que a gente observa é época de jogos, é época de campeonato, de Olimpíada, né? De competição de uma forma geral. Mas eu penso que o brasileiro tinha que ser bem mais patriota. É mesmo, Ed? Lá vamos nós, né? Educação, educação, educação. Porque quando você vê em termos de patriotismo, educação. Em termos de cidadania, lar, educação. Educação. Então, nós falamos sempre de quê? A educação. Porque você só valoriza a família, a cidadania, quando você aprende em casa que esses valores são essenciais para você se tornar um cidadão, né? Com todos na essência da palavra, né? Cidadania. E quando você fala lá na escola do patriotismo, ele vem, muitas pessoas criticam, né, de, era o SPB, moral e cívica, hastear a bandeira, tá, mas é ali que se aprende que esta nação tem que ser por nós, não só respeitada, amada, mas principalmente defendida. Aí você defende num jogo de futebol, mas não se defende quando precisa de ações, né, que precisa se ir para a rua, precisa se manifestar, que precisa usar as redes sociais para buscar os direitos, deveres, né? Ah, meu Deus, como é difícil. Eu amo meu país, amo mesmo, assim, eu me considero patriota. Mas, como a Edna disse, eu fico triste porque o patriotismo não é só, né, nessa época mesmo de competições ou tem alguma coisa, um evento, eu vou botar a mão no peito e cantar o hino nacional. Ele tem que ser exercido sempre. Afinal de contas, né? Eu nasci nesse país. Né? Então, assim, é uma questão que realmente se aprende de berço, dentro de casa, aprende nas escolas, né, também, quando a gente tem essas aulas e tudo mais, e cantava, eu lembro também que a gente cantava, fazia filinha, eu lembro que eu sempre queria ser a primeira da fila para pegar na mão da tia, só que eu era maior e eu não entendia que eu não pegava na mão da tia porque era para primeiro os pequenos, gente, mas eu ficava triste, mas tudo bem. Eu não ia ter esse problema, hein? Não, nós, né, Edna? E lá a gente cantava o hino, então, assim, eu fico triste, tem pessoas que não sabem o hino nacional, acredita? Acredito. Não tem esse amor pelo seu país. O amor não é só, eu sou brasileiro e pronto. O amor é você fazer valer seus direitos, seus deveres, e a luta daquilo que precisa ser modificado no país, aquilo que a gente precisa ser introduzido, né, na sociedade. Então, esse é o patriotismo, esse é o amor. E também fico extremamente triste, meninas, quando a gente tem esse exagero de patriotismo pelo nosso país, e a gente começa a odiar, que é o efeito contrário, os outros. E não é patriotismo, para mim, na minha opinião, claro. É amar o meu país e respeitar os demais, porque cada um é patriota, entende da forma que ali, né, foi ensinado, claro. Então tem que amar e tem que respeitar.
Eu vi um videozinho, mas foi muito triste. Que vídeo? Passa no YouTube umas pessoas pisando na bandeira dos Estados Unidos, né? Fala que eles são patriotas. Eu não sei qual a origem deles lá. Mas eles estavam pisando, foi muito rápido, na bandeira dos Estados Unidos e de Israel. Então, ali eles estavam declarando o ódio, né? A uma nação. Eu sou patriota. Meu país, mas não me dá o direito de odiar os demais. Ou desrespeitar os demais. Isso, cada um tem sua cultura, seu modo de viver, sua política. Mas, assim, eu sou patriota, amo meu país. É, realmente. A questão de amar a pátria, ela é tão difícil, né, de a gente, em poucos minutos aqui, dizer isso, né? Mas eu parto do princípio seguinte. Quando você... 7 de setembro, tem o desfile 7 de setembro. É tão bonito. A minha filha, a paixão dela... É desfilar. É ir, porque ela... Nossa, ela tem que ir, ela tem que desfilar. Ela fala assim, eu me sinto tão brasileira, eu me sinto tão natural, sabe, daqui. Aí eu tô ali desfilando, eu sou índia, eu sou negra, eu sou afro, sabe, eu sou brasileira. E eu também sempre tive isso, esse amor por desfilar. E esse, eu acho assim que é bastante complexo, como eu disse, mas o amor à pátria, assim como a doutora Dilamara comentou aqui, o respeito, né? Porque se você ama de verdade, se você gosta mesmo, o respeito não é só para com a sua bandeira. Claro. Não é só para com os seus direitos, não é mesmo? Os direitos são de todos. Aí tá lá, vou torcer contra fulano porque ganhou do Brasil. Não foi o Brasil que não fez um bom futebol, gente. Ninguém é simples assim. Não jogou bem, dançou, né? Então vamos brincar um pouco de futebol? Joga, treina, né? Só vence quem entra no gramado. E para entrar no gramado tem que estar preparado. E quando está lá, tem que assumir a responsabilidade do resultado. Assim é na vida, assim é no futebol, né? Mas assim são nas nossas atitudes políticas. E nós vimos aí, eu comentei, fiz um comentário até com alguém hoje, né? Sobre o Brasil ter saído da Copa. E isso hoje não me entusiasma muito mais, não. Porque é uma cortina, e essa cortina me incomoda muito. Como militante, me incomoda muito. Mas se nós tivéssemos ganho, será que nós tínhamos tido tempo para observar o que estava acontecendo, de fato, no Brasil, que a gente tem pessoas que têm essas atitudes, e impediu ontem de nós termos uma das maiores aberrações jurídicas desse país? E aí? Então, eu... Não sei se foi tão ruim assim, sabe? Porque nosso país é de ferro e fogo, essa, né? Essa questão do patriotismo, ele remete a tudo isso, né? A questão do dever, dos direitos, aí remete à questão da cidadania. E aí você comentou, Edna, a respeito de desfile. E sabe o que eu me remeti lá em Umas, porque é da onde que eu sou, né? Nasceu em Umas, o que que acontecia? A gente era obrigado a participar. Se você não fizesse um motivo para ter um carro alegórico representando alguma coisa do país, nós éramos obrigados a ir de uniforme a desfilar. Aí você ensaiava a semana inteira, tinha o pé que vir certinho. E aí você falando, né? Vestido de índio, vestido, né? Então, gente, isso é interessante, as pessoas têm gosto. Eu realmente não entendo a partir de que momento que as pessoas deixaram de ter esse sentimento de patriotismo, de ser patriota. Mas eu acredito que a questão da educação, como a gente falou, porque, porque o hino nacional, o hino da bandeira, ele vinha na capa dos nossos cadernos. Era verdade. Vinha na agenda do colégio. Exatamente, nós tínhamos que saber a letra de cor e salteado. A professora falava, primeiro é o sonho, depois é o amor. Não é em braços, é em braço, né? Então, assim, eu lembro disso até hoje. Por quê? Para não errar o hino, né? Não errar o hino, a gente tinha que saber. Era dia 19 de novembro, dia da bandeira, era feriado, né? Então, tudo bem, nós tínhamos muitos feriados, muita coisa que realmente ia tomar. Mas é a questão do simbolismo mesmo. Você sabe, há pouco tempo? Será? Eu penso assim, será que todos os brasileiros conhecem todos os símbolos nacionais? Eu ia nem falar questão isso. De hino, não conhece. Os nossos jogadores mesmo não sabem nem cantar o hino, não gente. Não cantar.
Isso é um fato. Há poucos dias, um canal de televisão qualquer passou uma entrevista, né, sobre o hino nacional. É incrível. Primeiro que a maioria não sabe cantar o hino nacional. Né? Depois eles fizeram uma pesquisa sobre datas nacionais, né? E aí as pessoas não sabem que, quais são o porquê daquelas datas. Os não feriados, sabem, né? Os básicos. Sabe? Né? É, básico, não sabem. Sabe? Então, a partir de quando, né? Então, vocês acreditam que nós, que o brasileiro, de uma forma geral, não é patriota? Não. Não acredito que não. Eu acredito que a maioria dos nossos brasileiros... Só se entusiasma mesmo por competições. Por competições e tudo, não pelo patriotismo em si. Ele não é patriota, ele não, sabe? Ele tinha que ter amor pelos símbolos nacionais. Pela nação, né? Pela nação. Ah, mas como a gente vê nos Estados Unidos, né? Exatamente. Ah, mas é um Brasil de corrupto, é um Brasil de... Gente, agora se nós ficarmos sentados em berço esplêndido, porque o Brasil está corrupto. É verdade. Porque a gente não, a gente não acredita mais nos nossos governantes. Então, vamos começar a pensar. Né? Vamos começar a pensar qual é o voto que eu quero dar esse ano. Quais as pessoas que resgatam nossos políticos, candidatos, que resgatam a questão da simbologia do patriotismo nacional brasileiro. Né? Você vê um exemplo desse patriotismo foi no próprio hino nacional cantado nos jogos, né? Tinha um pedacinho porque tinha que obedecer por causa de horário e tudo mais. O que aconteceu? A torcida estava lá, estava empolgada, era patriota, estava feliz com o Brasil em campo e continuou cantando e os jogadores continuaram cantando com eles. Isso é patriotismo. Mas lá, né? No campo de futebol, na arquibancada. Mas então, nós podíamos fazer no dia a dia, né? Porque é muito complicado isso. Eu vou, eu pago uma fortuna, eu visto, mas uma das coisas que me assusta, às vezes, porque para mim é o seguinte, o que é que representa uma nação? Quando você for a qualquer lugar, você vê uma bandeira, aquela bandeira representa aquela nação. E o que se faz com a bandeira, que é o símbolo maior de uma nação, eu vejo coisas assim tão bizarras que são feitas com a bandeira, sabe? Que ela teria que ser, deveria pelo menos, ser mais respeitada, né? E eu não vejo isso. A gente vê tanta militância por aí, pondo fogo em bandeira. Isso é uma coisa muito difícil, né? Aí nós vamos falar assim, ah, e poderia ser como Estados Unidos? Não, poderia ser aqui como a Argentina. Nossa arquivão é extremamente democrático, um país democrático, um país que luta pelos seus direitos. Eles são mais amorosos com a pátria deles do que nós, que os criticamos tantos, né? Principalmente tanto, aliás, futebol, né? Eu acredito que, assim, a Batânia diz que não sabe quando que começou a perder esse amor à pátria. Eu acredito que vem, assim, de um tempinho atrás pela a política, né? O que foi construindo no nosso país. E as condições sociais, o modo de vida das pessoas. Quando a gente vê lá os Estados Unidos, o amor aos Estados Unidos, a gente vê que o modo de vida deles é totalmente diferente da gente. Uma hora de trabalho lá equivale praticamente um dia de trabalho nosso, ou às vezes até uma semana, dependendo da função. Então, assim, e aí o brasileiro, ele vai, assim, perdendo esse amor. Só que aí, na verdade, deveria ser ao contrário, porque nós deveríamos fazer a diferença. Só que, assim, eu sou extremamente patriota, digamos, né? Gosto do meu país, tô na militância de alguma coisa, aquilo que eu acho que é o meu ideal, né? Que eu acredito, mas eu tô sozinha. E aí, vai pra frente? Não, não vai. Infelizmente. Uma nação não vai pra frente sozinha. Então, assim, é a união, são todos, né? Eu lembro daquela época todos do nós impeachment fazemos do Collor. Parte, gente, né? Aquilo ali, né? Você comoveu direta o país. Já, né? Comoveu o país, foi todo mundo de verde e amarelo. Mas aí a gente sabe, né? Que não foi a população que movimentou tudo aquilo, também, né? Também, mas assim... Essa cortina, esse, né? Só pra esse lado. Mas o brasileiro, ele tem que ter aquela mentalidade de que se... Nós não somos escravos, nós nos deixamos ser escravos. É a nossa mentalidade que está cauterizada com esse sistema, infelizmente, corrupto, imundo do nosso país. Não só do nosso, do mundo inteiro. Então, assim, aí a gente fica cauterizado e a gente não sabe o poder que tem nas mãos. Quando nos perdemos. Poder da União. Mas aí que tá. A Copa do Mundo vem para desviar toda uma atenção política. Com certeza. A direta já não foi movimentação popular, foi orquestrada totalmente por lideranças políticas fortes, aí manda o povo para a rua, porque sem movimentação popular, a atitude política não tem
vez e assim voz, vai, não vez e nem voz, você, né? A Tânia referiu-se aqui quando nos perdemos. A gente se perdeu quando nós, eleitores, deixamos que quando um aluno vai ganhar o uniforme e a mochila, ela tem que ser da cor do partido de quem está na cadeira. Nós nos perdemos quando, para você ganhar um benefício social qualquer, você tem que fazer um ato político e aquela bandeira daquele partido que está na cadeira está ali, goela abaixo para aquelas pessoas que vão ser beneficiadas, que ela tem que ter um conhecimento de alguma autoridade, ligação com alguma entidade representativa. Foi aí que nós nos perdemos. Por quê? Porque achou bonito e não questionou, não se posicionou. Então, não há nação que cresça, que desenvolva, nem social, nem cultural, de forma alguma, se não há atitudes. Porque os nossos políticos não são corruptos. A sociedade brasileira é corrupta. É o que a gente fala, é da fila, é do não respeito, sabe? É de uma série de, né, coisas, sabe, que você faz. É o gato, então, na energia. Exatamente. E aí, por aí, então, vai. Então, não vem dizer para mim, porque se você pegar, aqui, nós já dissemos algumas outras vezes, mas eu não canso de repetir, que o percentual de políticos com mandato, ele é inexpressivo diante da população. Então, cabemos nós a resolver isso, não a eles. É nós que temos que resolver com atitudes. E atitude chama voto, e voto chama conhecimento. E conhecimento chama buscar e informar. E para informar, tem que querer a atitude. Para a gente finalizar, e aí, a gente precisa ser mais patriota ou mais cidadão? Mais cidadão. Os dois. A gente tem que ser cidadão e temos que ser patriota. É, né? Tem que caminhar Essa junto. É a minha opinião, tem que caminhar junto. Hoje eu fico... diante de todos os acontecimentos, mais ser cidadão. Pelo fato de esse patriotismo, não adianta eu querer fazer sozinha. Tem que haver uma união. Infelizmente, a gente não vê isso. Vê para algumas coisas e para outras, não. Então, a cidadania, eu, como brasileira, devo realmente exercer o meu papel. Tenho meus direitos, meus deveres, as minhas obrigações com o meu país. E se eu estou aqui, eu tenho que cumprir. É uma obrigação, eu tenho que cumprir. Então, ser cidadão hoje, para mim, está mais viável do que ser patriota. Até porque não tem como ser cidadão se não for patriota, não tem como ser patriota não. Se não for efetivamente um cidadão. Né? Tem que ser os dois. Mas a cidadania tem que vir em primeiro lugar, porque só através dela que você vai realmente querer ser patriota. Olha só, tem que ser os dois juntos. Você não tem como ser patriota sem ser cidadão. Não tem como. Você pode até ser cidadão sem ser patriota. Mas é a minha opinião que nós devemos ser os dois. Devemos ser cidadãos e patriota ao mesmo tempo. Finalizando, eu só interpreto agora diferente. Assim, é melhor e prefiro minha posição ser cidadã. Claro. Porque o patriotismo pelo o conhecimento assim que eu adquiri dentro do direito. Dentro do direito, dentro de outros segmentos, né, que eu, que eu venho. Então, assim, eu me considero não uma patriota, né, do meu país, terrena, não sei como que vocês vão estar entendendo isso assim, sem trazer a religiosidade, né? Claro. Mas hoje eu vejo, eu sou uma cidadã celestial. Por todos os acontecimentos. Então, assim, sou uma cidadã, cumpro meus deveres e obrigações aqui no meu país, mas a minha casa não é aqui, é lá. Então, tá dando só recado, né? Por isso que eu vejo que hoje o patriotismo, ele vem depois da cidadania. Olha, pra gente só exemplificar para o nosso telespectador, o cidadão é a cidadania, né? É a razão, é o exercício, algo que realmente se exerce, uma atitude. E o patriotismo vem do amor, da devoção, do sentimento, algo que a gente se sente. Então, a gente tem que amar o nosso país e exercer a nossa cidadania. Espero que você tenha entendido um pouco do que a gente se propôs aqui nessa pauta de hoje. Não só por questões de Copa do Mundo, não entrar na modinha. Pelo contrário, é resgatar esse sentimento e levar mais uma vez a pauta da educação e de conscientização para um ano tão importante que, se a gente não perceber, vai passar tão rápido pela questão da Copa do Mundo. E logo em seguida, agora em agosto, já entra as convenções partidárias e já começam os candidatos, e quando for em outubro, eles já estão aí. Então, o que a gente pede é que, na verdade, a gente tenha um pouquinho mais de amplitude, né? Tirar essa venda, né, de circo,
Abre essas cortinas. Isso, de tirar essa venda de pão e do circo e que a gente possa realmente ver o que as artimanhas já estão sendo, né, os bastidores da política, o que eles já estão orquestrando para nós, para a gente escolher o menos ruim em outubro, mas a gente tem que votar. Esse eu defendo veemente, pode ser quem for, mas nós precisamos votar. Esse é um dever de cidadão. Não é? Nós lutamos tanto para ter o poder de votar, e falar, mas tem candidato ruim. Escolhe o menos ruim lá, não é possível que dentre aqueles ali que vão surgir, que ainda não sei quais são, Deus vai abençoar que vai surgir uma pessoa boa ali no meio e que a gente possa votar. Né? Essa é a grande questão. Se não tem o melhor, tem o menos ruim, sempre tem. É, escolhe o menos ruim lá então e tem. Consolo. É. Porque a coxia é complicada, então a gente tem que cuidar. Tânia Aparecida Silva, economista, nossa parceira aqui no Mulheres em Pauta, obrigada, tá muito linda, arrasou hoje aqui no nosso programa. Obrigada, Blenda, obrigada mais uma vez vocês que nos assistem, um beijo, meninas, um beijo para todos, né, e até a próxima. Edna Mendes, nossa gestora pública, também arrasou no azul, hein? Eita, e eu amo. Tá linda. Pensa, eita, o céu, hein? É o limite. Mais uma vez, muito obrigada. Obrigada a todos vocês que nos acompanham. É sempre um prazer estar com vocês e discutir, né, esses assuntos gostosos e importantes. Espero que contribua para que vocês realmente consigam aí pensar, será que realmente o que eu sou, né? Eu estou sendo patriota ou cidadão, né? Beijo para todos, até a próxima. Doutora Edna Marlelis, que também arrasou, amarelo te destacou, use mais o amarelo, obrigada. Viu? Te favoreceu. Obrigada. Realmente, muito bonita. Obrigada. Meninas, que bom estar aqui novamente com vocês, que pena que é tão curto, né, o tempo para a gente debater, né, um assunto tão complexo e amplo. E às vezes, assim, necessário, né? Necessário. Às vezes não deu para entender, vocês, telespectadores, o nosso posicionamento, o nosso raciocínio, porque o tempo é muito curto. Mas, assim, deu uma prévia, né, Blenda? Uma pinceladinha, né? Isso, sumariamos aqui aquilo que a gente acha. Então, assim, vamos ser cidadãos, vamos focar no nas nossas obrigações, então vamos deixar que cauterizem a nossa mente, que coloque a venda nos nossos olhos e vamos fazer a diferença, vamos nos unir com os ideais das outras pessoas que combina com o seu. Eu sei que cada um tem um. Claro. Então, procura aquele e vamos fazer a diferença e assim todos vamos caminhar e quem sabe uma nação mais justa. Não é? Olha, com essas meninas valorosas, bonitas aqui, a gente encerra o nosso programa Em Pauta de hoje, nesse quadro especial Mulheres em Pauta, e nós falamos sobre patriotismo e sobretudo sobre cidadania. Espero que você tenha gostado. Se gostou, dá um like aí, comente, se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo e venha somar conosco. Isso é que é o mais importante, tá bom? Muito obrigada por sua audiência qualificada e até uma próxima edição. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Nós somos mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores. Lembro de Dandara, mulher foda que eu sei, de Elza Soares, mulher fora da lei. Lembro de Anastácia, valente guerreira, de Chica da Silva, toda mulher brasileira. Crescendo oprimida pelo patriarcado, meu corpo, minhas regras, agora mudou o quadro. Mulheres, cabeças e muito equilibradas, ninguém tá confusa, não te perguntei nada. São elas por elas, escuta esse samba que eu vou te cantar. Eu não sei porque tenho que ser a tua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baste. Meu bem, amor, assim quero longe de mim. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Nós somos mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores. Lembro de Dandara, mulher foda que eu sei, de Elza Soares, mulher fora da lei. Lembro de Anastácia, valente guerreira, de Chica da Silva, toda mulher brasileira. Crescendo oprimida pelo patriarcado, meu corpo, minhas regras, agora mudou o quadro. Mulheres, cabeças e muito equilibradas, ninguém tá confusa, não te perguntei nada. São elas por elas, escute esse samba que eu vou te cantar. Eu não sei porque tenho que ser a sua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baste. Meu bem, amor, assim quero longe, longe.
vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Eu não sei por que tenho que ser a sua felicidade. Não sou sua projeção, você é que se baixe. Meu bem, amor, assim quero longe de mim. Sou mulher, sou dona do meu corpo e da minha vontade. Fui eu que descobri poder e liberdade. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Sou tudo que um dia eu sonhei pra mim. Mulheres em Pauta.